avião pra emergência e botar. Calma, a gente vai precisar da guarnição ambiental aqui. É um caso de animal abandonado e uma questão do animal já morto pendurado na grade. Informativo também por parte da Polícia Militar, através da Polícia Ambiental, e vamos fazer a investigação e chegar até esse monstro que estava fazendo essa maldade com esses animais. A gente vai precisar da guarnição ambiental aqui. É um caso de animal abandonado e uma questão do animal já morto pendurado na grade. Eu achei que estragaria com o pino. Eu achei que estragaria com o pino. Não, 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 não,
mais um negócio? É, mas aí ele veio, quando passa pra cá. Ele passa pra cá, ele vai passar aí, vai. Ele vai passar aí, vai. Ele vai passar aí, vai. Vai, vai, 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 vai. Informativo também por parte da Polícia Militar, através da Polícia Ambiental, e vamos fazer a investigação e chegar até esse monstro que estava fazendo essa maldade desses animais.